pessoal, tudo bem com vocês? Dando continuidade à nossa disciplina de Libras, hoje vamos estudar o tema dos sinais família. Vamos começar aí com o sinal família, tá? Configuração de mão em F, tá, pessoal? Estão lembrado? Lá, alfabeto manual, né? Configuração de mão em F, ó. Faz esse movimento. As duas mãos, tá? Aí, ó. Deixa aqui as duas mãos. Ah, pessoal, dando aqui um lembrete para vocês. Acredito que vocês já viram lá na plataforma. Eu coloquei para vocês o material e o material já vem explicando para vocês que o gênero, né, não vem definido na Libras, ele vem definido com um sinal, que é esse aqui, ó. Esse aqui é para mulher, esse aqui é para homem. Lembrando, mulher, homem, tá? Então, o sinal de mãe, ele vem aqui assim, ó, e você vai dar benção à mão, ó. O sinal de pai, pessoal, ó, dá benção, bom? Pai, ó. O sinal de irmão, pessoal, ó. Lembra a configuração de mão aqui aí? Que letra é essa? Tá lembrado? U, né? U. Ou pode ser o N no alfabeto manual, né? Então, vamos lá. Você vai fazer só esse movimento aqui, ó. Mas não tá definindo se é irmão, né? Não tá aqui dizendo se é irmão ou irmã. Vamos lá. Irmã, né? Ó. Irmão. Quando você coloca só assim, você não tá identificando se é se é irmã, se é irmão, né? Mas quando você bota o sinal de mulher ou o sinal de homem, vai identificar. E assim são os outros sinais, tá? Esse sinal aqui, pessoal, ó. Madrasta, tá? Vem aí um sinal composto com três sinais, não é isso? Ó. Um, dois, três sinais aí, a composição. Então, esse daí é a segunda mãe, que é a madrasta. Padrasto, pessoal, ó. Padrasto, tá? Pode ser feito também assim, ó. Segundo pai. Noivo, pessoal. Aqui, ó. Vamos lá. Faz esse movimento. Nora. Configuração de mão em N, e aí você vai só fazer esse movimento aqui, ó. Tá? Só uma vez, pessoal, ó. Genro, configuração de mão em G, ó. Só uma vez o movimento. Sogro, configuração de mão em S, lembrando novamente, né? Eu quero dizer que é sogro. Como é que vocês vão fazer? Ó, sogro, sogra, tio ou tia. Sobrinho, configuração de mão em P. O sinal primo, ele é bem parecido com o sinal trabalhar. Não vão fazer confusão, tá? Vamos lá. Ó, o sinal trabalhar, configuração de mão é em L, tá? E na cintura, você vai fazer esse
movimento no espaço neutro, assim, da cintura. Fazer esse movimento. Já o sinal primo vai à configuração de mão em D, ó. E aí você vai fazer também este movimento na cintura, no espaço neutro, né? Então, tenham cuidado aí para não fazer confusão do sinal. Esse sinal aqui, pessoal, madrinha ou padrinho. Você vai botar a sua mão aqui, ó, na testa. E aí você vai definir se é madrinha ou se é padrinho com o sinal de gênero, né? Vamos lá, ó. Madrinha. Padrinho. Neto ou neta, né? A configuração de mão. E aí você vai fazer esse movimentozinho aqui, ó. Baixo do queixo. Neto. Filho. Esse sinal, pessoal, de filho é o sinal de amamentar, ó. Amamentar. Aí eu quero dizer, né, que eu é filho. Primeiro. Bonitinho pra vocês. Ó, filha. Filho. Casado. Solteiro, configuração de mão em S, fazendo movimento circular. Amigado ou amigada, né? Companheiro, pessoal, ó, duas mãos aí junto, ó. Viúvo ou viúva, né? Amante, pessoal. Divorciado. Que é o mesmo para separado, junto com os outros sinais que eu já apresentei para vocês. Então, ó, separado, né? Vou aqui dar exemplo, ó. Separado. Esposa. Sinal de casado. Sinal de mulher. Um sinal composto. Então, aí, ó. Sinal de esposa. E o sinal de marido, ó. Sinal composto. Sinal para criança, pessoal. Ó. Criança. Isso você faz na cintura, no espaço neutro, ó. Parente, né? Que é o mesmo de família. Ó. Configuração de mão em F. E junta. Mesma coisa, mesmo sinal. Tanto para parente como para família. Cunhado, pessoal. Configuração de mão em C e faz o movimento. Aí, isso eu quero dizer cunhado, né? Quero dizer cunhada. Vovô.
Menino,